parado, ok? Descendo a escada, sabe? Aí sentava eu e a criatura. Certo? Então, primeiro pega os pés. Cara, que bacana a exposição. Vou tocar nesse assunto aí da história dos museus do Brasil. Ainda, para mim é muito importante essa concepção que os museus de arte moderna eles implantaram enquanto ações dentro dele. Então, o museu tem esse viés de que ele é expositivo, ele tem um acervo, ele tem uma coleção permanente. Uhum. E ao mesmo tempo também ali pode ser uma escola, ele pode ter, né, essa ação pedagógica. Exatamente, essa integração com a escola. Sabe, ele pode ter uma oficina, ele pode, você pode assistir a uma peça de teatro, ou então... Sim, tem um evento de música, palestra também, como você está falando. Então, me parece que e os museus modernos no Brasil são da década de 40, né? Assim, 48, 49, não? É mais ou menos assim, acho que mais nas capitais, né? Mais nas capitais. Nas capitais. Né? O Muna, como você está falando, tem 10 anos aqui, é um museu de arte, é um museu novo. Certo. Né? Que bom que você já fez essa liga com Muna, porque uma coisa que eu ia exatamente falar assim, o Muna é o nosso MASP, exatamente, sabe? O Muna é o nosso Museu de Arte Moderna, é o nosso Guggenheim, entendeu? Ele é o nosso... Tem que saber valorizar. Sofia, né? Tem que saber valorizar o que a gente tem aqui em Uberlândia. Fazer isso. Então, achei bárbaro quando você já passa, sabe? Já chega com a bola perto do gol, né? E já faz gol. E como é que está, cara, a sua primeira impressão quando você entrou, que é num museu que, espacialmente, ele é muito legal, né? Sim. Assim, não sei se eu já estou dirigindo para você, sabe? Mas, assim, acho que a gente entra no Muna, assim, primeiro você tem uma fachada... É que ela é preservada, porque era um armazém de vasos, de cerâmica, né? Cerâmicas e tudo. E você adentra um espaço, né, que ele canta, literalmente. Sim, não, um espaço que atrai muitas pessoas aqui. Todo mundo que entra fica muito maravilhado com isso aqui, sabe? A arquitetura, tem esse hall aqui embaixo, né, que dá para botar fazer uma exposição de objetos ali, e as paredes também, né? Ele é bem convidativo aqui para a exposição. Como é que foi a sua impressão, assim, quando você conheceu o Muna, essa esquina do Muna? Então, assim, como, acho que não sei se é todo museólogo, mas eu, pelo menos assim, minha preocupação primeira foi o acervo. Qual é o acervo que a gente tem? E qual é o acervo do Muna? Então, o nosso acervo está assim, mais década de 70 até os dias de hoje, né? Tanto nacional quanto regional. Né? Desenhos. Exatamente, tanto de professores. Desenhos bem compreendidos, inclusive, desde desenho único, como também seriados. Né? Sim, gravura, exatamente. Que o nosso forte aqui é mais o... Assim, um acervo bidimensional do que o tridimensional, né? Objetos, né? Esculturas e tal. A gente trabalha mais aqui com quadros, telas, né? Até gravuras mesmo. É assim, é a parte maior do nosso acervo, né? Agora, o que me preocupou foi qual é a situação desse acervo, né? Da reserva técnica, a catalogação dele como é que tá. Então, assim, a gente já tem uma catalogação, só que eu vou fazer passar uma revisão em cima disso, né? Já que antes não tinha um profissional da área, vou fazer uma revisão dessa catalogação, ver o que precisa ser complementado, né? O que não precisa também, porque também a gente vai ficar fazendo um trabalho redobrado, né? Sem necessidade, se está bem feito, não precisa mexer. Né? E a parte de conservação, que é melhorar o sistema de acondicionamento ali das gravuras, dos trabalhos, né? E o acervo é basicamente assim, constituído, como eu te falei, né? Artistas nacionais e regionais,
tem professores do curso de arte também, tem trabalhos aqui, tem de ex-alunos também, né, que foram para o curso, já doaram, tem prêmios de salões de artes visuais que estiveram aqui também, a gente tem condicionado no acervo, né? E tem também, assim, aquisições ainda sendo feitas, né? Temos uma aquisição que está para chegar recentemente, né? Então, tá, bom. Né? E o Francesco, outra coisa também. Eu, inclusive, depois chamarei o Renato para sentar-se aqui para ajudar a fazer a lavagem também da ladeira metálica. Né? Estamos falando de Renato Palumbo, o atual coordenador. Exatamente. Ok? Mas me diga uma coisa. Para 2009, aí, o que é que o Muna está preparando? Já tem então, preparado? Então, temos em andamento agora aqui a exposição com Gadas Desenhantes. Tá? Bonita, né? Exatamente. Que é de um ex-aluno do curso. Sim, o Gleison, que coordena esse trabalho. Né? Substituto, não é isso? Exatamente. O Gleison Arcanjo. Ele coordena esse trabalho do Congado, né, naquela festividade, e tem o projeto dele com os meninos, né, dos alunos, alguns dos alunos do curso de arte, que faz esses desenhos, inclusive também gente das comunidades que também desenha, né, e tem expostos aqui embaixo do salão, né, e ao longo aqui desse mezanino também, dessa parte aqui do museu, né, que é a exposição das Congadas. Na sala de pesquisas visuais, a menor, nós estamos com a temática do Cerrado, né? Paisagem. Isso, as paisagens do Cerrado, né? Que são aquarelas do Macedo Babinski. Okay. E são, que e foi outro professor aqui. Exatamente. E do Assis Guimarães, que foi aluno também do curso de artes da UFO, né? Que tem gravuras dele lá. São seis gravuras que estão lá, né? E na fachada temos uma instalação do Bruno Ravazzi. Né? Bravo, Bruno. Ocupando a fachada do museu. Isso. Né? E essa exposição vai ficar até a segunda semana de março. Tá? Depois vamos entrar com uma exposição do acervo. O nosso acervo está sendo feito catálogo, está, né, em processo de andamento para ficar de março até meados de abril. Aí depois, meados de abril, nós vamos entrar com o projeto de exposições 2009 desse ano. Né? Que tem aqui no museu, esse aqui é o folheto, tá? Para quem quiser expor, tá? Tá aqui na bancada do museu, todo artista que quiser expor, é só vir aqui, pegar o folheto, ler aqui as condições, né, para a exposição, o que precisa mandar para fazer essa, para tentar com o projeto, né? E vai ser feita uma avaliação, né, dele, né? Mas o folheto está aqui no museu na bancada, quem estiver interessado pode aparecer. Tá. Bacana isso, né? Esse tom, digamos assim, retrospectiva, que por exemplo, agora está instalado, né? Uhum. Babinski, que foi professor de uma geração. O Assis, né? Sempre um estudante, um ex-estudante, como você falou, mas assim, um pupilo, um discípulo. O Gleison. Que é, então, um professor. Sim. E o Ravazzi, né, que acabou de terminar. E aí esse tom de retrospectiva vem pela primeira exposição do acervo. Exatamente. Né? Então, em 10 anos, olha só, né? O que conseguimos e para onde iremos. Exatamente. E aí depois, claro, né? Eu acho que uma chamada de edital. Sabe, abrir para o mundo, né, para as pessoas frequentarem, né, aqui. É sempre, né, muito interessante. Exatamente. Sempre